Galera, hoje estamos em Five Nights at Candy, mano. Velho, vai dar muita merda, velho. Vai dar muita merda. Vamos lá, vai levar muito susto. Olha a cara dele, velho. Olha a cara dele, mano. Eu não sei mais o que eu gravo. Eu não sei mais o que eu gravo, então. Neguei. Velho. Eu acho que dá medo, né? Hey, are you three? Eu não sei traduzir isso daí não, galera. Desculpa aí. Deve estar falando alguma coisa aqui, não sei, velho. Eu não sei jogar esse jogo. Não sei. Baixei ontem. Eu baixei esse jogo ontem. Ai, velho, eu vou levar muito susto. Eu nunca tinha visto esse jogo na minha vida. Eu nunca tinha visto, galera. Sério, sério. Papo sério. Eu nunca vi esse jogo na minha vida. Começa o jogo. Aí. Primeira noite, velho. Five Nights at Freddy's Candy 2. Já deixa o seu like aí, que eu não vou ficar me assustando aqui à toa. Vocês gostam demais. Jogo de terror. Que eu sei. Eu sei que muitos gostam. Mas eu não gosto. Eu não gosto. Vou esperar aqui. Pode começar. Pode ir. Galera, talvez vai. Eu vou parar o jogo. Porque eu tô editando um vídeo de Roblox. Logo, logo esse vídeo vai sair aí no YouTube. Então, fiquem ligados e assistam, beleza? Ai, mano. Vai dar merda, velho. Vai dar muita merda. Então, vamos lá. Assim que olha a câmera, X. Cadê? Ah, espaço, acende uma luzinha aqui. Deixa eu olhar a câmera aqui. 13, 14. Onde é que eles ficam? Nossa, isso aqui é muito diferente, galera. Nunca vi isso daqui, não. Tem uns papelzinhos ali pra cima, Fred, não sei. Pera aí, galera. Onde é que eles ficam? Pera aí. Eu não sei onde é que eles ficam, galera. Opa. Se vocês quiserem mais, já deixa seu like, galera. Coloca os comentários. Que eu vou estar trazendo mais jogos aqui. Vou tentar baixar um. Vou trazer um monte de tipo de Five Nights at Freddy's. Eu tô ficando muito fã de Five Nights at Freddy's. Não tem como mexer em nada aqui, mano. Nossa, velho, tá muito tenso, mano. Eu não sei onde é que eles ficam, galera. Sério, sem zoeira. Eu não sei onde é que eles ficam. Pera. Pera aí. E essa, eu não sei pra que serve esse negocinho de telefone. Eu não sei como é que joga, galera. Eu não sei onde é que eles ficam. Se vocês souberem, coloquem nos comentários pra me trazer de novo e... Opa! Meu negócio. Ai! Ai, meu Deus. De onde você veio?
X pra quê? Cadê ela? Como é que escapa deles? Cadê? Como é que. Ah, meu Deus. Tá com câmera 16. Câmera 15, câmera 12, câmera 14, câmera 13. Ela tá na 16. Ah, meu Jesus. Ah, ela sumiu. Ah, meu Deus. A Candy sumiu, eu acho. Acho que não, já era a Candy. Não sei. Cândida. Ah, não. Cadê? Como é que faz ela ir embora? Ah, não. Velho, como é que faz ela pra ir embora? Ai, que susto! Ela tá aqui ainda. Ela tá se aproximando, galera. Como é que faz ela ir embora, mano? Ela sumiu. Ai! Mano! Sem balas. Eu quero saber como é que ela faz pra ir embora, velho. Eu quero que ela vá embora. Não... Meu Deus. Game over. Beleza. Eu não sei fazer ela ir embora, mano. Eu não sei como é que faz ela. Galera, se vocês souberem, coloca aí nos comentários. Porque eu não... Meu Deus do céu. Eu passei da 1 hora da manhã, velho. Vou continuar. 1 hora da manhã. Meu coração tava muito acelerado, galera. Eu não sei fazer ela ir embora. Será que é só assim mesmo? Talvez. Eu não sei ler inglês, então por isso que talvez eu não tenha conseguido. Velho. Ai, ai, galera. Vou esperar aqui um pouco. Beleza, voltamos. Mouse down aqui, ok. X. O que acontece com X se eu apertar X? Será que tem que apertar quando ela estiver vindo, mano? Não sei. Beleza, meia-noite. Eu quero saber de onde ela vem. Eu não sei de onde ela vem. Muito bizarro. Beleza. Vamos lá. Será que só tem ela de animatronic? Eu não sei a história desse jogo também, galera. Eu não sei, eu não conheço. Tem uma. A câmera aqui nossa é quebrada. O jogo foi bem feito. Tem umas cópias aí que não fica muito boa de Five Nights. Essa ficou muito legal, galera. Não sei se foi o Scott que fez esse jogo aqui. Mas ficou muito bem feito. Ficou muito legal. Beleza. Por enquanto tô normal. Parece que a gente não tem bateria nesse daqui. Bom é isso. Parece que nossa bateria é infinita. Só sobrevive pela sorte. Parece que é isso, galera. Parece que é só isso. Quando dá 1 hora da manhã, eu acho que ela aparece. Pera aí. Vai. Quero saber como é que escapa dela, velho.
Meia-noite ainda, não dá, não chega uma hora da manhã. Beleza. Beleza. Vamos lá, galera. A gente consegue, galera. Uma hora da manhã. Ai, meu Deus. Onde ela tá vindo? De onde ela tá vindo? Ai, merda. Ela tá na câmera 14. Se a gente apertar aqui, o que é que acontece? Será que fecha as portas? Merda. Ela saiu do lugar. Câmera 13. Ela tá na 13, galera. Merda. Ué, ela continua lá. What the f... Man. Merda. Ela saiu de lá também, galera. Que merda. Agora ela tá nessa. Ela tá chegando, velho. Ela tá chegando, mano. Tá muito perto. Merda. Tô olhando aqui pra ela. Aí. Maravilha. Ah, não. Ela tá aqui. Ela tá aqui, galera. Não tem. Sumiu? Ela sumiu. Ela sumiu. Beleza. Cadê? Ela voltou. Boa. Nossa, será que tem que ficar apertando aqui nesses coisinha, mano? Cadê? Merda. Espera. Espera. Ela sumiu agora. Beleza, uma hora da manhã. Ai, velho, tô com medo, mano. Uma hora da... Meu, ainda tá uma hora da manhã. Tô aqui tentando ganhar e... Ah, saquei como é o jogo. Agora eu sei despistar você. Cadê? Continua lá. Pode cair, minha filha. Pode cair. Fica aí a vida toda e não sai daí do lugar, não, por favor. Tá me tirando? Sumiu, sumiu, sumiu de novo. Sumiu de novo, galera. Câmera 11? Beleza. Beleza. Ai, velho. Não. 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 Não some, não. Ah, tá. Você tá aí, né? Beleza. Cadê os botões? Ela sumiu de novo. Ai, não. Ela sumiu. Cadê? Câmera 11. Beleza. Sai. Sai. Ah, ela voltou pra 12. Ela só fica nessas câmeras. Deixa eu ver a 13 e a 14. Pelo jeito, né? É só aqui que ela fica. E os outros animatronic? Será que só tem ela? Na foto do jogo só tinha ela. Tá me tirando, né, meu irmão? Não. Não. Sumiu. Tá na câmera 11. Velho, mano. Tá muito tenso esse negócio aqui. Pera. Ah, não.
Ela voltou pra a 12. Beleza. Ela sumiu de novo. Pera, pera, pera. Aí. Ela ainda tá ali, mano. 3 horas da manhã. Boa. Ela sumiu. Ah, mano. Eu já me assustei. Ela tá ali me olhando, cara. Ela tá ali, olhando pro bagulho. Merda. Ah, tá. Ela tá ali. Tá bom. Ela tá ali, tranquila. Não são tão feios, galera. Eles não são. Ela não é tão feia. Ó. Tá que é bonitinho. Tirar um zóio que. Merda. Some. Sumiu. Ela tá ali. Você tá. Tava. Ela tava. Mano. Ai, velho. Beleza. Acho que eu tô sabendo jogar agora, mano. Nossa, velho, tô me arrepiando, velho. Isso, fica aí. Continua aí. Paradinha. Bosta. Ela tá aqui. Cadê? Some. Sai daí, menina. Mano. 3 horas da manhã ainda, velho. Eu tô aqui. Acho que já tô em eternidade aqui, velho. Ai, mano. Cadê? Ela voltou pra lá. Tá bom. Fica aí, pode cair. Parece que na noite um só fica ela. Ah, não. Não. Vai embora. 4 horas da manhã. Vai embora. Foi embora. Era. Ela tá na câmera 11, velho. Ai, mano. Câmera 15, 16, 14, 13, 12. Ela tá na 12. Isso, fica aí. Pode ficar aí, tranquila. Pode ficar aí. Ai, mano, dá muito medo, velho. Isso, continua aí. Merda. Pera. Isso. Fica aí. Não, fica aí não, some. Aê. Valeu. Bora, galera, que a gente vai conseguir. Cadê? Ah, ela tá ali, velho. Ela sumiu. Fica aí, pode cair. A gente tá conseguindo, galera. Tá 4 horas da manhã, velho. 4 horas da manhã. Ah, não. Ela tá aqui. Ai, galera. Mano, pronto, ela saiu. Ai, mano, ela só fica nas duas câmeras. Nossa, ela me trola, velho. Ela sabe trollar. Ela faz que a câmera fica defeito pra mudar de lugar. Depois ela não muda. Isso, fica aí. Fica aí, aí tá tranquilo, cara. Pode ficar aí. Ele tá bem legal. Tava bem legal. Aí. Tá vendo? Ela trola, ela sabe trollar. Ela tá aqui. Vai embora. Aê! Boa, menina. Tá vendo? Ela trollou de novo. 5 horas da manhã. Mano, são 6 horas da manhã. Falta pouco, galera. Falta muito pouco, galera. Falta um pouquinho. Nossa, que susto. Ela tá aqui.
Velho. Ela sumiu. Não sumiu nada. Ela tá trolando, velho. Tá trolando legal. Ah, tá aqui. Tá vendo? Você sabe trollar, né? 5 horas da manhã, galera. Sabe trollar, é? Então você é dessas. Quer ver? Ela vai trollar de novo. Tá, eu disse. Já ia pra outra câmera. Pera aí, galera. 6 horas, vai. 6 horas, 6 horas. Pensei que já tinha dado 6 horas. Ela voltou. Vai, mano. 6 horas. Vai, vai. Ela tá aqui. Ela tá aqui. Sumiu. Legal, né? É legal ficar desaparecendo aqui e me assustando, né? Candy. Cândida. Five Nights at Cândida. Tá aqui. Mas, mano, 6 horas da manhã é uma eternidade, velho. Eu acho que até 6 horas. Se for até 7, eu vou chorar, velho. Eu já não tô aguentando aqui. Olha. Vai. Some. Show. Pode ir embora. Conseguimos, galera. Ah, tem um negocinho pixelado ali, mano. Tem como mexer ele? Não tem como. Ué? Esse macaco aqui? O que o macaco tá fazendo aqui? Ok, né? Tá andando. Bora ficar andando aqui. Então isso aqui é uma pizzaria também. Interessante. Ah tá, aqui não tem saída. É pra lá. Não tem como vir pra cá. Só pra cá. Que é isso? What? Que é isso? Só achei um peixinho ali, mano. Parece, sei lá. Tem uma entrada pra cá. Nossa, isso aqui é grande, velho. Será que tem que ficar seguindo? Vai ficar andando. Pera. Ó, tem uma chave. Será que essa aqui é a sala do vigia? Guarda noturno? Não sei. Acho que é pra cá, não é? Meu, tá confuso. Ai, que susto. Nossa, o negócio é pixelado, tá levando susto. A Candy. Não. Nossa, velho, essa pizzaria é grande. Ou é restaurante, não sei. Não conheço esse Five Nights at Candy's ainda. Vou pesquisar mais sobre esse jogo. Vou tentar 1989 ali. Velho, tem que ir pra onde? Não faço a mínima ideia. Fica um negócio de jogar. Ah, era ali. Caramba. Galera, o vídeo foi esse. Se vocês gostaram, já deixa seu like. Não se esqueça do favorito, comente. Se vocês querem mais Five Nights at Candy, eu trago pra vocês se vocês deixarem 15 likes nesse vídeo, beleza? Se bater 15 likes, eu trago de volta. Se vocês colocarem hashtag FNAC. Hashtag FNAC. Que eu trago mais um episódio, beleza? O vídeo vai ficando por aqui. Tchau e fui!